Fala pessoal, eu sou o Sheik Vamos para mais um vídeo de estudos no mini índice e no dólar Vou Começar aqui agora pelo mini índice Ele abriu o que é padrão, né? Abriu nos pontos que a gente tinha marcado aqui Eu revisei aqui alguns pontos aqui para vocês e o que, que a gente tem amanhã aqui? Tem um preço que bem, bem, é, tá bem indeciso aqui nesse ponto aqui que ele está marcado aqui, tá? A gente vai operar na consolidação aqui, tendo esse ponto de máximo e mínimo aqui, tá? Podendo tra trabalhar aqui nesse, nesse range aqui, ó, a gente ficar trabalhando nesse range até ele, ele decidir aqui o, o, como ele vai se comportar aqui, se ele trabalha nesse ponto e retorna por range aqui A gente trabalha aqui nele Ou ele volta e fica lateralizando Aqui, tá Ele pode abrir guepado já nesses pontos Tá, guepado nesses pontos aqui Dá uma puxada Nesse ponto para cima aqui, né Dá uma puxada nesse ponto acima E, e cair Tá? então temos essas possibilidades aqui de o preço trabalhar nesses pontos aqui se ele romper essa linha aqui tem, tem uma linha de tendência forte aqui ó um suporte um, um forte aqui vai segurar bastante o preço aqui tá e temos um alvo aqui né temos um alvo aqui só que ele vai ele, ele possivelmente fica bem consolidado aqui né tem uma linha de tendência aqui ele pode estar tá brigando aqui aqui fazer uma Zoninha de proteção, ele bem brigado aqui, né, nessa região. E a gente segue com ele nessa consolidação aí até ele tomar uma decisão, tá? Vou passar os pontos aí para vocês. É 95701 95601 95406 95362 326 326 95060 é, 95119 96510 é, 94838 94425 e 93907 os pontos aí que a gente vai ter para estar tá trabalhando amanhã, tá bom? Vamos dar uma olhada no, no dólar. O dólar a gente perdeu todo esse rompimento aqui, né? Perdeu todo esse rompimento. A gente estava esperando esse rompimento legal. Ele já abriu já no, na parte da consolidação lá no topo. Abriu já buscando assim, o topo e, e consolidou aqui conforme o estudo de ontem. Que ele ficar consolidado aqui. Buscou exatamente os pontos que a gente estava marcando de, de pontos principais, né? De suporte e resistência principais. Tá? Eu deixo aqui esses pontos porque são os pontos de ignição de, de, ignição de, de trade e alvos, né? Eu deixo esses pontos pequenos aqui, dificilmente eu passo aí. É mais para os outros scalpers que gostam de pegar alvos de precisão, que já estão mais avançados aí no, no estudo, né? Eles conseguem aproveitar mais esses pontos. É, vou passar os pontos para vocês. Aqui, aqui que a gente tem aqui. O preço é, chegou numa, numa resistência forte aqui. Ele pode retornar tudo isso aqui. Ele pode retornar tudo isso aqui, vir buscar esse ponto. Ou ele vem buscar esse ponto aqui e voltar, ganhar uma alta, ou até abrir, romper esse ponto aqui e seguir uma alta. É, tem essa possibilidade, sim. Ele pode chegar aqui, ó, lateralizar aqui, buscar esse ponto e, e buscar alta aqui. Ou ele não, não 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 ultrapassa esse ponto é, e pode vir buscar esse ponto aqui, ó. Tá? Temos essas possibilidades aí pro dólar aí. Temos essas possibilidades. Ou ele fica acumulando nesse ponto aqui, ó, entre esse ponto aqui e esse ponto que ele pode ficar acumulando aqui, ó. Tá? O dólar tá bem <coughs> nesse ponto que ele chegou aqui. Ele pode ficar acumulando bem aqui, ó, né? Ele pode ficar acumulando bem aqui, ó, nessa região aqui, ó. Tá, vamos só aguardar aí o que, que ele vai. Que, que ele vai dar pra gente aí, né? Mas ele pode ficar acumulando bem aqui. E ainda buscar ainda um pouquinho acima aqui. Ó. Buscar ainda um pouco acima aqui. Vou passar os pontos aí para vocês. Importantes. Se ele tomar uma tendência, a gente busca ele. E se ele lateralizar até ele sair da lateralização, aí, a gente permanece no range. É o 40-18. 3995 3981 3984 3971 3967 3954 3948 3940 e 3927, quem anotou os pontos ontem aí, permanece os mesmos pontos, tá pessoal? A gente tá permanecendo nesses mesmos pontos aí Tá bem de delimitado, e bem definido aí Então não precisa nem, nem alterar nada, tá? Qualquer coisa que quiser mudar aqui, colocar um, um pontinho aqui, ó 3962 E o 3959 aqui, quiser colocar esses pontos aqui Tá? Já, já ajuda às vezes numa, numa entrada, na ignição de operação aí Tá? Ele pode trabalhar aqui, né? Ele vem trabalhar nesse range aqui, testar aqui, subir até ficar lateralizando aqui amanhã, tá? Ele pode ficar lateralizando aqui nessa região aqui amanhã. Então você vai às vezes no rompimento usar essa, essa, esses pontos, tá bom? Isso aí, pessoal. Mercado bem amarrado aí, mas tá legal, amarrado assim. Quem não entende, quem quer buscar uma, Às vezes uma tendência E demora a tomar a decisão Quando toma a decisão, pega uma invertida De, de mercado E fica, fica Achar ruim, por exemplo Segue uma tendência, quer comprar aqui O negócio vende Aí o pessoal vende, o negócio dá uma subidinha Ela desiste da operação Ela não entende muito das noções de ondas As pessoas entendem ondas ou Quer achar figuras, aqui acha um topo duplo Só que o mercado não rompe e sobe ao contrário, e, aí é, começa a botar figuras, porque eu posso botar bastante coisa que dá viés, né? Bastante coisa que dá viés. E a gente trabalha extremamente no, na precisão dos pontos aqui, tá? É, determina bem o contexto nos pontos aqui e opera legal, hein? Tá? Não precisa operar tudo, né, pessoal? Só operar o, o que aparecer com certeza aí pra gente de, de uma operação mais lucrativa e com menos risco. E vamos pra cima. Quem não é inscrito aí no canal, inscreva-se no canal. cara. Quem não, quem não tá no nosso grupo de estudos, eu vou deixar o link na descrição do vídeo. E quem quiser fazer parte do EAD é só entrar lá no www.shake3.com.br. Presencial de Campo Grande aí na PRO aí. É o próximo, 18, 19 de, de, de maio. Quem quiser participar, aí a gente dobrou mais, em, mais uma vez a, a turma aí. Tava com a turma fechada já. Pessoal querendo. E lá, então, é, é um presencial de comemoração. Então, vamos, vamos botar para arregaçar lá também. Beleza? Valeu, pessoal. Abraço para todo mundo. Até amanhã. Tem dedinho, dedinho, ainda estamos juntos. Curte e compartilha. Ó lá. Você viu? Valeu, galera. Beijão. Valeu.